Iniciando eu com o ollie descendo. Backside rock slide. Esse é o Thiago Brito, conta com o apoio da Marra Skate Shop. Frontside rock slide. Backside rock slide reverse. Frontside 50. Vamos lá, tem 20 segundos ainda. O pessoal tá pedindo som aí, ó. Backside 50. Oh! Muito boa. Vamos lá então. Prepara a tua última manobra.